Olá, pessoal. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre as relíquias. Quais são os seus graus? Como que elas são classificadas? O outro dia aqui no canal me perguntaram o que são relíquias. Então vamos lá. Vamos começar então. Uma relíquia é algo associado a uma pessoa que foi canonizada ou também beatificada, sendo, portanto, ela considerada santa. Existem três categorias de relíquia. Uma relíquia de primeira classe é um pedaço dos restos mortais da pessoa. Pode ser um fragmento de osso, um fio de cabelo, pele ou até mesmo sangue. A relíquia é extraída quando o corpo do santo é exumado, como parte do processo da canonização. A exumação, por exemplo, da Beata Francisca Paula de Jesus, mais conhecida como Inhá Chica, aconteceu em junho de 1998, e uma parte dos ossos foi transformada em relíquia. É uma parte bem fragmentada, bem pequenininha. Então, eles dividem no ostensório e é distribuída para as paróquias, igrejas e comunidades. Elas são expostas em determinado tempo. Uma relíquia de segunda classe é algum objeto ou parte de um objeto que foi regularmente usado pelo santo durante a sua vida terrena. Há muitas relíquias de segunda classe e elas podem ser precedentes do santo, como roupas, móveis, como aqueles que podem visitar na casa onde morou o santo. Esses lugares, eles são transformados em memorial e muitas vezes até em museu. Agora, uma relíquia de terceira classe é um pedaço de pano que tocou uma relíquia de primeira classe. Relíquias de terceira classe são normalmente incluídas como parte de cartões de oração produzidos em massa e itens de devoção. Um pano toca a relíquia de primeira classe. Em seguida, retiram-se em vários pedaços para que um grande número de pessoas possa ter contato físico com o santo. Uma relíquia é venerada quando o seu relicário é beijado pelo devoto ou quando ele beija os dedos e toca a urna. Isso é feito como parte dos serviços religiosos em honra do santo. Os católicos acreditam que o mundo físico também é importante. Quando uma pessoa se torna santa, tudo relacionado a ela e é tocado por essa santidade. A santidade permeia até mesmo o mundo físico. E por ela muitas graças são alcançadas. A veneração dos santos começou na igreja primitiva, quando os cristãos eram martirizados e os seus restos mortais eram recolhidos e honrados. No ano 156 d.C., os cristãos da cidade de Esmirna registraram o que eles fizeram com os restos de seu amado bispo Policarpo, que tinha sido morto. Eles disseram: "Nós recolhemos os seus ossos, que são mais valiosos do que pedra preciosa e mais finos do que o ouro refinado, e o colocamos em um local adequado onde o Senhor nos permitirá reunir-nos na satisfação e na alegria para comemorar o aniversário do seu martírio." O costume de honrar os mortos em santidade começou com a celebração do seu aniversário de falecimento. E desde os primeiros dias da fé, os católicos têm honrado os mortos em santidade, por meio da veneração dos seus restos mortais. Além dos mais, o culto às relíquias é bíblico e vem desde o povo hebreu. Moisés levou os ossos de José, porque José havia feito os filhos de Israel prestarem um juramento quando disse: "Deus certamente virá em auxílio de vocês. Levem então os meus ossos daqui."
Depois morreu Eliseu e o sepultaram. E caindo nela o homem e tocando os ossos de Eliseu, reviveu e se levantou sobre os seus pés. E eis que uma mulher que havia já 12 anos padecido de um fluxo de sangue, chegando por detrás dele, tocou a orla de sua roupa, porque dizia consigo: se eu tão somente tocar a sua roupa, ficarei sã. E Jesus, voltando-se e vendo, disse: tem ânimo, filha, a tua fé te salvou. E mediante a mulher ficou sã. São muitos os exemplos bíblicos que nós temos. Em Mateus 9, em Atos dos Apóstolos 5, Atos dos Apóstolos 19 e por aí vai. Os católicos são ingênuos por acreditar nas relíquias? Não, extremamente não. Nós avaliamos a autenticidade das relíquias como faríamos com qualquer objeto histórico. Algumas relíquias são falsas, definitivamente verdadeiras, e a veracidade de outras ainda permanece incerta. Para uma relíquia ser verdadeira em público, o proprietário deve ter a documentação oficial, considerando-a autêntica. O selo de autenticidade é dado pelo bispo da igreja. Então, quando você for visitar uma relíquia, sempre tem um papel debaixo dela que é este documento. Quando as relíquias são produzidas, esse documento também é produzido junto com ela. E a autenticidade pode ser verificada por especialistas para garantir que ela é genuína.